Oi pessoal, voltando aqui no canal, eu vou ensinar para vocês uma blusinha que eu vou fazer com algumas sobras de linha aqui que eu tenho. Eu tô pondo só essas duas cores aqui, mas eu tenho mais delas lá, só que eu não lembro que linha que é essa aqui. Eu acho que é a Bela da Pinguim, as duas, mas eu não sei. Vocês usam o que vocês têm aí. Usem também uma agulha compatível com a linha que vocês vão usar. No caso aqui, a minha é a de 3 milímetros. Vamos precisar de uma tesourinha. Talvez alguns botões. Não sei ainda se eu vou fazer abotoado ou se eu vou fechar atrás. Marcadores e uma agulhinha de tapeceiro. Vamos lá começar nossa aula então? Que Deus ajude, né? Que faça, que dê tudo certo essa videoaula, né? Então, a gente vai começar aqui. Gente, a gente vai fazer a laçadinha inicial. Ó. Puxo aqui. E aqui eu vou fazer um cordão de correntinhas com 60 correntinhas, tá? Eu fiz esse comecinho aqui, mas o meu cordãozinho já tá feito aqui, ó. Pra adiantar um pouquinho. Fiz minhas 60 correntinhas. Vou fazer agora mais três para subir. Uma, duas, três. E eu conto uma, duas, três. Na quarta correntinha, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. E essas três correntinhas que eu fiz já serviu como meu primeiro ponto alto. A partir daqui, a gente vai fazer um ponto alto para cada correntinha da base aqui. Até completar a 29ª, tá bom? Eu vou fazer aqui os meus 29 pontos altos, aí eu volto com vocês daqui a pouquinho. Ó, fiz meus 29 pontos altos. No 30º, eu vou fazer um ponto alto, laçadinha na agulha, mais um pontinho alto no mesmo lugar. Duas correntinhas de espaçamento e vou fazer no mesmo lugar mais dois pontos altos. Tá? Então, desse lado aqui eu vou ficar com 31 pontos e desse lado também eu tenho que ficar com 31 pontos, tá bom? Então, vamos lá fazer o lado de cá também. É um pontinho alto para cada correntinha de base, ó. Vai ficar assim. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, pessoal, fiz aqui, ó. O número de pontos de um lado tem que estar exatamente igual ao do outro, tá? Acabei aqui, subo três correntinhas, vou virar o meu trabalhinho, vou fazer mais uma correntinha de separação, vou pular, tem o primeiro ponto, vou pular o segundo, no terceiro vou fazer um ponto alto. Gente, deu um raio aqui agora, feio, um trovão. Faço uma correntinha de separação, pulo um, venho no outro, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um ponto alto, no outro venho, faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um, venho no outro e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo um, venho no outro e faço um ponto alto. E assim eu vou fazer até aqui, ó. Aí eu volto com vocês. Bom, gente, tô chegando aqui no finalzinho, ó. No último pontinho eu faço um ponto alto, uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no Vzinho faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho no mesmo lugar, faço outro ponto alto. Agora eu faço uma correntinha, venho aqui, ó, no primeiro pontinho e faço um ponto alto. Ó, o nosso aumento vai ser assim.
faço uma correntinha, pulo esse segundo ponto, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo esse, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo esse aqui, venho no próximo, produzo agulha e faço um ponto alto. Uma correntinha, laçadinha na agulha, pulo esse, venho nesse, faço um ponto alto. E assim eu vou fazer até o finalzinho da carreira, depois eu volto com vocês. Gente, tô chegando aqui no finalzinho, ó. Faço a última correntinha e eu venho aqui, ó, onde eu fiz as três correntinhas. Introduzo minha agulha aqui na segunda correntinha e faço um ponto alto. O mesmo número de quadradinhos que tem de um lado tem que ter do outro, senão fica torto, tá? Ó, a gente vai contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e aqui no vãozinho 16. Aqui também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá bom? Ó, terminei aqui a minha carreira, subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho aqui no espacinho de uma correntinha, faço um ponto alto. No ponto alto, eu faço um ponto alto. E assim eu vou fazendo, no espacinho, um ponto alto, e em cima do ponto alto da carreira de baixo, um ponto alto. E eu vou trabalhando assim, até chegar lá no aumento. Aí eu volto com vocês. Olha, pessoal, tô chegando aqui no finalzinho, vou fazer um ponto alto em cima do pontinho alto do vizinho. Venho dentro aqui do vizinho, vou fazer dois pontos altos. Duas correntinhas e mais dois pontinhos altos aqui dentro, ó. Venho aqui em cima do primeiro pontinho alto, faço um ponto alto. Dentro do espacinho, um pontinho alto. E assim eu vou caminhando até lá o final, fazendo meus pontinhos altos. Gente, deixa eu falar pra vocês. Esse tamanho que eu vou fazer, ele veste um G e um GG também. Se vocês forem fazer menor, vocês diminuam 10 correntinhas. O M, vocês podem diminuir 10 correntinhas e o P também. Aí vocês fazem com 50 correntinhas. Se vocês verem que o tamanho P para vocês vai ficar muito grande, aí vocês diminuam mais 10, mas eu acho que o P e o M com 50 correntinhas é o ideal. Olha como que vai ficando o nosso trabalhinho. Eu vou fazer até chegar aqui no finzinho e já volto com vocês. Ó, chegando aqui no finalzinho, fiz meu último ponto alto. Vou fazer aqui no espaço e na correntinha. Tá? Ó. Olha, gente. Nessa carreira aqui, deu 35 aqui, 35 aqui. Vocês têm que sempre ir olhando para que fique certinho, tá? Agora, aqui, eu vou cortar a minha linha, porque eu vou colocar a branca. Vou puxar, vou fazer um nozinho. E vou virar o trabalhinho e vou começar agora a fazer com a branca. Eu introduzo minha agulha aqui no primeiro, puxo, vou fazer o meu nozinho, ó, bem firme, vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar, vou subir três correntinhas e mais uma
que é de dois passamentos. Pulo esse primeiro pontinho, venho aqui no segundo, no terceiro, na realidade, e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no outro, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no outro, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no outro, faço um ponto alto. Ó, pulo um, venho no outro e faço um ponto alto. E assim eu vou fazendo até chegar aqui no aumento. A hora que estiver chegando no aumento, daí eu volto com vocês, tá? Olha, gente, cheguei aqui. Vou introduzir minha agulha aqui no último pontinho. Faço um ponto alto, uma correntinha. Venho aqui, ó, no Vzinho, vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no Vzinho e faço mais um pontinho alto, ó. Faço uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, já no primeiro pontinho e faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, pulo um, venho no outro, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui. Uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha de espaçamento, pular um, venho no outro e faço um ponto alto, ó. E assim eu vou fazer até o finalzinho. Tô chegando aqui no finalzinho, faço uma correntinha, venho aqui, ó, na segunda correntinha, faço um ponto alto. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho e agora aqui, ó, no vãozinho eu faço um ponto alto. No ponto alto, faço um ponto alto. No vãozinho, um ponto alto. E no ponto alto, um ponto alto. E assim eu vou fazer, ó, por toda a minha carreira, até chegar aqui de novo no aumento. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Fazer mais um pouquinho aqui, pra que não fique dúvidas. Gente, essa blusinha vocês podem fazer numa cor só, vocês podem utilizar mais cores, quantas cores vocês quiserem, viu? Pode fazer 4, 5 cores, as cores que vocês tiverem aí sobrando, vocês utilizam. Tô chegando aqui, ó, no finalzinho, faço um ponto alto, faço em cima desse último pontinho alto. Um ponto alto e dentro do Vzinho, dois pontos altos. Duas correntinhas de espaçamento e mais dois pontos altos dentro do Vzinho. Esse é o nosso aumento. Ó, laçadinha na agulha, venho aqui no primeiro pontinho alto, faço um ponto alto. No vãozinho, um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto. E assim, ó, eu vou preenchendo toda a minha carreira. Até chegar lá no finalzinho. Aí eu vou arrematar, que eu vou voltar na cor de rosa de novo. Já volto com vocês. Olha como tá ficando. Chegando aqui no finalzinho, eu faço um ponto alto. Na segunda correntinha, um ponto alto. Tá? Agora aqui eu vou arrematar pra começar a fazer com a cor de rosa de novo. Thank you.
Bom, gente, eu terminei aqui, eu viro meu trabalhinho. Vou colocar minha linha cor de rosa. Puxo. Depois esses fiozinhos aqui, a gente dá um jeitinho neles. Introduzo minha agulha, vou puxar, faço uma, duas, três correntinhas e uma de separação. Pulo esse próximo ponto, venho no terceiro e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo o próximo, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo esse aqui, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação, pulo esse, venho nesse. E assim eu vou, olha gente, que lindo que tá ficando. Eu vou fazendo até ela no aumento. A hora que eu chegar lá no aumento, eu volto com vocês, tá bom? Pulo esse, venho nesse. Uma correntinha. Dentro do Vzinho, eu vou fazer um ponto alto aqui. Duas correntinhas e mais um pontinho alto. Uma correntinha, pulo esse primeiro, venho aqui, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo o próximo, no próximo faço um ponto alto. E assim eu vou fazer até lá no finalzinho. Gente, agora aqui vai ser tudo igual. Para não ficar muito extenso o vídeo, eu vou parar aqui e eu vou fazer uma parte, até uma parte assim que dê mais ou menos embaixo do meu braço. Que fique assim bem na costura de ter uma blusa, assim você colocar e fica bem na costura da blusa. Então, eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? E acho que é só isso que eu tenho que falar, vai ser tudo igual. Vou mudando a cada duas carreiras, eu mudo a cor. Daí vocês, não sei que cor que vocês vão fazer, se for assim também vocês mudam, se for uma cor só vai continuando assim. E depois eu volto com vocês, tá bom? Vou fazer só mais um pouquinho aqui. Pulo um, venho no outro. Correntinha. Pulo um, venho no outro. Uma correntinha de espaçamento, pulo esse ponto alto, venho no outro. Faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho no outro e assim eu vou fazer até lá no final. Gente, me desculpe, viu? Aqui, ó, tem que fazer já no primeiro. Olha, nesse primeiro aqui, ó, faz uma correntinha e pula esse, vem nesse, tá? Desculpa, viu, gente? É que eu vi que não tinha ficado na mesma direção. Aí eu vi que tinha alguma coisa errada, voltei. Por isso que tem que contar direitinho. Uma coisinha errada, daí fica tudo torto. Ó, agora sim. Tá bom? Gente, a medida que vocês têm que ver, até embaixo do braço que eu falei, ó, eu peguei uma blusinha minha aqui, tá? Olha, com 60 pontos ela deu certinho aqui. E aqui, ó, vocês vão ter que medir até dar nessa costura aqui, ó. Essa minha, ela é bem decotada. Se vocês quiserem mais pra cima decote, aqui vai aumentar. Entendeu? Ó, vocês vão ter que... Essa minha é bem decotadinha. Eu gosto dela, é bem fresquinha, então eu vou fazer, vou seguir igual. Então, aqui, ó, eu vou fazer mais... O quê?
Acho que mais uns dois desse ainda, ó. Pra dar. Eu trouxe aqui pra vocês só pra vocês terem uma ideia, porque como eu não tenho manequim, eu não tenho como medir, como mostrar pra vocês. Mas olha a medida como que é. Então vocês pegam uma regatinha de vocês aí e vai medindo a hora que der. Bem aqui e a altura que vocês gostarem, que tá lá também. Senão, se vocês quiserem menos decotada, aí puxa mais para cima e aumenta mais aqui a carreira de pontos, entenderam? Acho que deu para entender, né? Eu vou fazer a minha aqui até chegar aqui, ó. Aí depois eu volto. Olha, pessoal, aqui eu já fiz a parte da frente, né? E fiz um lado. Essa aqui também faz parte da frente e fiz uma parte das costas. Para mostrar para vocês e vocês terem uma noção de como vai ficar. Isso aqui vai ficar dobradinho aqui, ó. E eu vou descer a alcinha aqui. Não sei se eu vou cruzar ou não ainda. Vai tudo de. Olha a alcinha. Aí depois eu vou costurar aqui. Pode também amarrar no pescoço, quem quiser, né? E agora a gente vai começar a fazer o lado de cá. Eu já fiz o lado de cá só pra mostrar pra vocês como que fica, ó. Tá? A gente faz essa parte aqui pra nivelar esse bico que fica, né, ó. Aí a gente nivela aqui, tá bom? Então vamos começar a fazer o lado de lá. Olha, pessoal, nós vamos vir aqui, ó, nas três correntinhas. Vou introduzir minha agulhinha aqui, ó. Vou puxar o fiozinho. Vou fazer o meu nozinho inicial. Aperto bem para ficar bem firme. Agora aqui, eu introduzo minha agulha de novo aqui, puxo e vou fazer uma, duas, três correntinhas. Agora aqui, gente, a gente vai fazer uma diminuição de dois pontos de cada lado, tá? Ó, eu fiz isso aqui, dou a laçadinha na agulha, eu vou pular esse, não esse que eu fiz, a primeira correntinha, na segunda, na terceira correntinha eu vou introduzir a minha agulha e vou fazer um ponto alto. Então, eu pulei duas, ó, tá vendo? Contando com a que eu tenho aqui. Aí, eu vou fazer ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar desse lado aqui, ó, faltando dois pontinhos aqui para acabar. Aí eu volto com vocês. Gente, ó, tô terminando aqui. Então aqui, ó, faltou três pontinhos aqui para acabar, tá certo? Você vai fazer o último ponto aqui, faltando esses três. Laçadinha na agulha, venho aqui nesse último aqui, ó, pulo dois, venho aqui no último. E aqui eu faço um ponto alto. Ó. Viro meu trabalhinho, subo três correntinhas, pulo um, dois, no terceiro começo a fazer meu ponto alto. Ó. Tá vendo como que vai ficando? E agora é fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo. Até chegar lá no finzinho. Chegou lá no finzinho, faz o último aqui, nesse daqui, pula esses dois, vem na correntinha e faz um ponto alto. Mas eu volto com vocês lá, tá bom? Ó, pessoal, tô chegando aqui no finalzinho, ó.
fazendo meus últimos pontinhos. Ó, faltou dois e a correntinha, laçadinha na agulha. Pulo esses dois, já venho aqui na correntinha, ó. Introduzo a agulha, faço um ponto alto. Vai diminuindo. Na próxima carreira, a mesma coisinha, ó. Três correntinhas, viro meu trabalhinho, pulo um, dois, venho no terceiro, introduzo a agulha e faço um ponto alto. E agora eu caminho por toda a carreirinha com pontinhos altos. Gente, pensou fazer um shortinho e usar com esse cropped? Que lindo que fica! Vai ficar uma gracinha, né? Bom, gente, eu vou fazer minha carreira aqui toda de ponto alto, a hora que chegar lá no finzinho. Gente, eu esqueci de falar uma coisinha também muito importante. Aqui, ó, nessa carreira aqui, tem que ter o mesmo número de pontos dessa daqui, tá bom? Dessa daqui, ó. Senão não dá certo, vai chegar lá no final, ó. Aqui vai dar ou mais ou menos carreira. Se você colocar mais, vai dar mais carreira. Se colocar menos, vai terminar antes, tá bom? Então, tem que contar direitinho pra não ter erro lá no final. Senão, chega lá no final, fica um lado diferente do outro. Ó, pontinho alto em cima de pontinho alto. Aqui não tem erro. Já já eu volto. Chegando aqui no final, ó. Falta três e mais a correntinha. Então, vou fazer mais um. Laçadinha na agulha. Venho aqui na correntinha. E faço meu ponto alto, ó. Tá vendo? Pulei um, dois e fiz a correntinha. E fiz meu ponto alto em cima da correntinha. Um, dois, três. Laçadinha na agulha, pulo os dois e venho aqui, ó. E vou fazendo. Toda a carreira tem que ter duas diminuições de cada lado. Até chegar a formar aqui, ó. Até formar dois, quatro, seis pontinhos. Aí, ó, gente, depois eu volto com vocês, tá bom? Viu, pessoal? Deu um probleminha aqui no meu celular e eu tive que parar. Agora eu vou voltar a falar de novo pra vocês. Eu falei para vocês que tem que ter o mesmo número de pontos aqui e desse lado. E eu fui contar o meu, tava faltando um ponto, aí eu vi que eu tinha pulado um, precisei desmanchar tudo. Então, como eu desmanchei, eu vou voltar aqui e eu vou falar assim para vocês, olha. Quando vocês forem fazer o finalzinho aqui, faltou dois pontinhos aqui. Se você tiver o ponto muito apertado, ao invés de você fazer um ponto alto comum aqui, você faz um ponto alto duplo, ó. Duas laçadinhas na agulha, puxa, tira duas e tira duas, tá bom? Assim, senão ele fica muito, muito presinho aqui, se você tiver um ponto muito preso, senão você faz normal. E aí, na hora de subir, ao invés de você colocar três correntinhas, vocês colocam quatro. Aí ele fica mais folgadinho. E aí é normal, pular o primeiro, o segundo, vem no terceiro. E aí, tudo normal. Se você já tiver um ponto largo, não precisa fazer isso. Mas se o seu ponto for apertadinho, é bom fazer, viu? Ponto alto duplo no final. E para começar, ao invés de três correntinhas, você faz quatro. E aqui eu vou continuar tudo igual. Ponto alto em cima de ponto alto da carreira de baixo. Tá bom?
Tô chegando aqui no finalzinho, ó. Ó, faltou dois. Eu faço duas laçadinhas na agulha. Venho aqui na minha correntinha, introduzo a agulha, puxo. Faço um ponto alto duplo. Tá? Se você tiver o seu pontinho for frouxinho, você pode fazer um pontinho alto mais esticadinho, também dá certo. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Laçadinha na agulha, pulo o primeiro, pulo o segundo, venho no terceiro. Um ponto alto para cada ponto alto da carreira de baixo. Tá vendo? E assim eu vou fazendo até lá o final. Bom, pessoal, cheguei aqui, ó. Ficou um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vou fazer aqui meu último ponto alto, duplo, né? Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo meu trabalhinho, laçadinha na agulha, pulo primeiro, segundo, venho aqui, ó, vou fazer um ponto alto, sem acabar, laçadinha na agulha, venho aqui no outro, puxo, puxo e puxo. Aí eu dou duas laçadinhas, venho aqui e termino, ó. Esse lado ficou igualzinho esse, ó. Os dois estão iguaizinhos, tá vendo? Essa parte que eu fiz aqui, ó, é pra diminuição aqui, pra ficar reta na blusa aqui, ó, tá? Agora a gente vai começar a fazer essa parte aqui, ó, que vai ser a parte das costas, né? Ó, eu não fiz muito até aqui, porque aqui eu vou fazer acho que uma partinha de ponto baixo para fazer. Não sei se eu ainda não pensei o que que eu vou fazer, se eu vou colocar botão, se eu vou trançar, se eu vou unir as duas. Se eu for unir as duas, eu preciso fazer mais carreirinha aqui. Ainda não resolvi. Eu vou fazer essa parte agora aqui pra ver se o que que eu vou fazer. Daí eu vou provar. Aí eu vou ver como que eu vou fazer a parte de trás das costas. Mas ó, por enquanto é isso aqui, ó. Essa parte que tá aqui, ó, é essa daqui. Fiz igualzinha daqui e agora eu vou começar a fazer aqui, ó, os pontos. Aqui eu vou começar a fazer os pontos altos para formar essa parte, tá bom? Vamos lá então. Aqui, ó, nós vamos levantar três correntinhas. Deixa eu ver como que eu fiz aqui. É, três correntinhas. E dentro de cada espacinho aqui, nós vamos colocar três pontos altos, ó. Um, dois, três. Ó. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo espacinho, ponho três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui, ponho três pontos altos. Na outro espacinho, mais três pontos altos. Ó. E assim eu vou fazer até chegar lá no finzinho da carreira. Aí depois eu volto com vocês. Olha, gente, aqui na última argolinha eu fiz três pontinhos altos, laçadinha na agulha. Agora eu venho aqui, ó, nessa última correntinha aqui, ó, e faço. Tem que entrar. E faço um ponto alto. Então, aqui eu começo com ponto alto, três pontinhos, e aqui também. Agora, gente, é só subir aqui, ó, três correntinhas, virar e fazer ponto alto em cima de ponto alto, até dar a largura das costas de vocês. Ou se vocês quiserem meio abertinho atrás e trançar
com as próprias, né, fazer um cordão de correntinhas e passar, transpassar atrás, também pode. Aí vocês deixam uns dois dedos faltando de cada lado pra ficar bonito e aparecer atrás, né? Eu vou fazer o meu aqui, ó. Eu vou contar para vocês aqui quantas carreiras eu fiz, ó. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mas eu não sei se vai estar bom em mim ainda, se vai dar certo ou não, se eu vou ter que fazer mais ou diminuir alguma. Depois que eu fizer e experimentar, aí eu falo para vocês, tá bom? Então aqui, ó, não tem erro, agora é ponto alto em cima de ponto alto, não tem que fazer nenhuma diminuição, nenhum aumento, nada, é só ponto alto em cima de ponto alto. Aqui, gente, uma sugestão também. Se vocês quiserem fazer, que nem foi feito aqui, ó, uma carreira de ponto alto, uma de ponto aberto, uma de ponto alto, uma de ponto aberto, também pode, fica a critério de vocês, né? Eu, como gosto das coisas assim mais fechadinha, então eu optei por fazer todas as carreiras em ponto alto, mas vocês podem fazer também intercalando, né? Uma carreira de ponto alto, uma carreira de pontinho vazado, ou qualquer outro ponto que vocês quiserem colocar aqui, fica bom também. Tá bom? Eu vou fazer as minhas carreiras aqui e daí depois eu volto com vocês para falar o que que eu decidi fazer na parte de trás. Tá bom, pessoal? Então, até mais. Bom, pessoal, voltando aqui, eu fiz, ó, as duas partes, ó. Só que como eu tinha feito uma parte com 19 carreiras, eu fui experimentar, para mim ficou grande. Então, eu desmanchei quatro, eu fiz 15 de cada lado, certo? Agora eu vou ensinar vocês a juntar as duas partes. Como eu não vou por botão, não vou por nada, eu vou fechar ela mesmo para colocar por cima. Então, ó, esse lado aqui que eu tô é o avesso, ó. Tá? Esse lado de cá é o direito. Ó, dá para vocês verem as correntinhas aqui, a diferença, tá certo? Então, eu vou ter que costurar ela pelo lado dos avesso, certo? Tem que pegar os dois lados aqui, ó. E vou costurar os dois lados do avesso. Certo? Ó, acabei de fazer aqui, não cortei a minha linha. Deixa eu só dar uma arrumada aqui na minha linha para não prender. Tá certo? Então aqui vai ficar por dentro, vai ficar o direito. Ó, vou pegar outra parte, que é o lado esquerdo. Vou juntar as duas partes, ó. Vou puxar aqui um pouquinho, vou virar. Ó, eu vou introduzir minha agulha aqui no primeiro pontinho, vou colocar a minha laçadinha aqui. Vou puxar, ó, tá? E vou começar a costurar aqui. Eu vou entrar aqui no segundo pontinho e no segundo pontinho de trás. Vou puxar e vou fazer um baixíssimo. Venho no terceiro pontinho da frente, no terceiro pontinho de trás. Vou puxar e fazer um baixíssimo. Venho no próximo, introduzo a agulha nos dois, ó. Tem que colocar direitinho. E puxo. Venho aqui no próximo e puxo. Vou fazendo tudo baixíssimo. Não pode deixar escapar nenhum pontinho, viu, gente? Ó, venho no próximo
puxo e puxo. Vem aqui no próximo e puxo tudo, ó. Vem aqui no próximo, ó. Puxo tudo. Vem aqui no próximo. Faço um baixíssimo. Olha como que vai ficando a costura do outro lado. E por dentro vai ficando assim, ó. Nem parece que tem emenda, ó. Viu como fica legal? Mas aqui não pode perder um pontinho, pessoal. É pontinho por pontinho. Eu venho aqui, ó, no próximo. Tem que pegar as duas laçadinhas, ó. Venho aqui no próximo, puxo e faço um baixíssimo. Venho aqui no próximo, puxo e faço um baixíssimo. Se você quiser costurar com agulha de tapeceiro, também pode, viu? Eu tô fazendo assim porque eu acho que fica mais bonito o arremate, mas também pode fazer com agulha de tapeceiro. Se você tiver alguma dificuldade, ó. Mas é super fácil. Puxa, ó. Olha pelo lado direito como que fica. Olha como que vai ficando. Tá vendo? Fica bem feitinho. Eu vou fazer toda a minha parte aqui, da minha costura. Aí depois eu volto com vocês, que daí eu vou fazer uma carreirinha aqui na parte de baixo, pra não ficar muito curta. Que na realidade isso aqui é um cropped. Mas eu quero adaptar ele a uma blusinha, né? Que eu não gosto muito curtinha. Então, eu vou fazer mais umas carreirinhas na parte de baixo. Olha, gente. É super facinho. Aí você costura com o ponto baixíssimo, ó. Tá vendo? Olha como fica no lado dos avessos. Gente, eu vou fazer o meu aqui, depois eu volto com vocês, tá? Olha, gente, tô chegando aqui no finalzinho. Tem as duas correntinhas, a gente pega também na correntinha, tá? Ó. Puxa com ponto baixíssimo e finaliza, ó. Por isso que eu falo pra vocês, tem que ter sempre o número de ponto certinho. Aqui eu posso cortar minha linha. Pra dar certinho aqui no final, ó, da minha costura. E olha o lado de cá. Tá vendo? Nem parece que tem costura aqui. Agora a gente vai virar dos direitos. E eu vou começar a fazer a alcinha do lado de cá pra vocês verem também como que eu fiz aqui. Tá? Vamos começar aqui então. Gente, para fazer a alcinha, eu fiz com quatro pontos altos, né? Vocês podem fazer a espessura que quiser, tá? Pode fazer com dois pontos altos, com quatro, com cinco. Aí vocês que vê. Então aqui, ó, separei um, dois, três, quatro pontos. Vou introduzir minha agulha aqui no quarto pontinho. Vou puxar minha linha. Vou dar o meu nozinho inicial. Vou dar meu nozinho, desculpa. Vou introduzir a agulha no mesmo lugar. Vou fazer quatro correntinhas. Três, uma, duas, três correntinhas, que vai equivaler a um ponto alto. Venho aqui no segundo ponto, faço um ponto alto. Venho no terceiro ponto, faço um ponto alto.
e na correntinha, ó. Faço quatro pontos. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, faço mais três pontos altos. Subo três correntinhas, viro novamente. O meu primeiro ponto alto equivale a essas três correntinhas e faço mais três pontos altos nos três pontos seguintes da carreira de baixo. E assim eu vou fazer por 27 carreiras, que foi a que eu fiz aqui. Daí eu vou dar uma provadinha e vocês têm que fazer e provar em vocês para ver o comprimento, né? A minha eu fiz com 27 carreiras. Então, eu vou fazer a minha aqui, depois vou provar, e se ficar certinho, eu venho para mostrar para vocês como que eu vou colocar lá. Tá bom? Já volto aí. Bom, pessoal, aqui, ó, eu já preguei a minha alcinha pro lado de cá, ó. E eu vou pregar aqui. Então, eu contei. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E coloquei a alcinha entre a oitava e a nona carreira, ó. Tá? Eu pus assim. Deixa eu só conferir. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Isso, ó. Entre a oitava e a nona carreira para ficar igual os dois lados, para não ficar torto. Desculpa, gente. E aqui, ó. Deixa eu arrumar minha câmera aqui, peraí. Voltando, ó. Desculpa que minha câmera tava torta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou colocar entre a oitava e a nona, como eu fiz lá. Ó. Cuidado pra não ficar errado, né? Eu venho aqui, eu coloco a minha alcinha aqui. E aqui, gente, eu vou fazer pontinhos de costura mesmo, ó. Pegando nas alcinhas aqui, ó. Alcinha, vocês passam umas duas vezes para ficar bem firme, para não correr o risco de tá na rua desmanchar, né? Vem aqui até o último pontinho e vai costurando, ó. Agora eu volto. Pra reforçar bem a costura mesmo, ó. E aqui eu já posso dar meu nozinho. Volto mais um pouquinho aqui, ó. Dou outro nozinho. Puxo bem. Vou reforçar mais um pouquinho aqui, ó. Essa linha tá enroscando aqui, hein? E agora eu posso cortar minha linha aqui bem rente, ó. E ficou minhas duas alcinhas colocadinhas. Agora eu vou começar a fazer
aqui embaixo, ó. Eu vou fazer uma carreira aqui, porque como eu falei pra vocês, eu não quero muito curtinho, não. E ele tá bem assim na cintura. Então, aqui eu vou introduzir minha linha num pontinho aqui qualquer. Vou puxar. Vou dar meu nozinho, que eu gosto de fazer meus nozinhos. Vou segurar a linha aqui já. Introduzo a agulha, vou subir três correntinhas. E aqui, gente, eu vou preencher toda essa volta com pontos altos. Em cada ponto alto dessa carreira de baixo aqui, eu vou fazer dois pontos altos dentro. Ó. E eu vou percorrer a volta toda fazendo isso. Se vocês acharem que vai ficar apertado, pode colocar três pontos altos aqui dentro, ó. Coloca mais um, tá? Aí vocês aqui que decidem, né? Pra mim aqui já tá meio larguinho, então eu vou fazer dois pontos altos em cada... em cada ponto alto da carreira aqui de baixo. Gente, a alcinha vocês deixam bem justinha, porque o peso do crochê faz com que ela ceda. E se vocês fizerem meia larguinha, depois ela vai ficar caindo. Então, a minha eu tinha feito com 27 carreiras de pontos altos, eu desmanchei uma, fiz com 26 cada alcinha. Porque o crochê é pesado, né? Tende a pesar. Aí, se você faz muito larga, aí fica caindo toda hora, fica horrível. Então, ó, eu vou preencher toda essa minha volta aqui com pontos altos, depois eu volto. Gente, ó, tô chegando aqui onde eu terminei os dois pontinhos. Então, eu faço um ponto alto aqui, um ponto alto aqui, ó. E aqui, pra quem fez ponto alto duplo, pode colocar três pontos altos dentro dessa parte da frente, ó. Pra quem fez. Pra quem não fez ponto alto duplo, pode colocar só dois mesmo, como vem colocando lá. Aí, aqui, a gente coloca três. Gente, ó, cheguei aqui no finalzinho, conto um, dois, três, no terceiro, introduzo a agulha, puxo e faço um baixíssimo.
Olha como que ficou. Agora aqui eu vou fazer igual esse ponto aqui, ó. Subo uma, duas, três correntinhas, duas de espaçamento. Eu vou pular um, dois, no terceiro eu introduzo a agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro coloco e faço um ponto alto. Ó, uma, duas, pulo um, dois, no terceiro ponto alto da carreira de baixo eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, um, dois, no terceiro, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. E assim, ó, eu vou percorrer toda a volta do meu cropped ou da minha blusinha, né? Porque o cropped ele é mais curtinho, né? Isso para quem quiser fazer essa parte, viu, gente? Senão aqui vocês já podem fazer o biquinho de acabamento. Quem não quiser fazer essa parte, achou que ficou bom no comprimento, não precisa fazer, viu? Eu tô fazendo porque eu quero um pouquinho só mais compridinha. Mas quem não quiser fazer aqui já pode, ao invés de fazer isso que eu fiz, já pode fazer o biquinho de acabamento, que depois eu vou ensinar. Se vocês quiserem fazer igual, pode fazer. Ou se vocês quiserem fazer qualquer outro biquinho de acabamento também, fica bom. Um, dois, no terceiro, introduz a agulha. Gente, eu vou fazer assim pela carreira toda, depois eu volto com vocês, tá? Gente, tô acabando aqui, ó. Eu conto uma, duas na terceira correntinha. Introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Ó, segunda carreira ficou assim. Agora eu subo uma, duas, três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto. E dentro de cada espacinho aqui, ó, eu vou colocar dois pontos altos. Ela vai dar uma apertadinha se fizer assim. Se vocês acharem que tá muito apertado, pode colocar três, tá? Ou então vamos fazer assim, melhor, ó. Vamos colocar dois dentro e um em cima do ponto alto. Dois dentro. E um aqui em cima do ponto alto. Eu acho que vai ficar melhor, vai ficar mais. Os vãos vão ficar mais fechadinhos, ó. Então, eu vou percorrer toda a minha carreira aqui. Na hora que eu estiver chegando na próxima, eu volto. Cheguei aqui no finalzinho, conto uma, duas na terceira correntinha. Introduzo minha agulha, opa. Uma, duas, três. Introduzo minha agulha, puxo e faço um baixíssimo. Que bonito que tá ficando.
E aqui, gente, vocês podem fazer mais carreiras, certo? É, se for fazer muito mais comprida, vocês, quando vocês forem fazer esses pontos altos nas carreiras de baixo, vocês sempre coloca, vamos supor, a cada 10 ponto alto, vocês fazem um aumentinho, porque senão, para chegar no quadril, ela vai ficar apertada, tá bom? Eu vou fazer mais uma carreirinha dessa daqui, ó. E depois eu já vou finalizar com o meu bico. Meu bico de arrematar. Então, aqui, ó. Três correntinhas que equivale a um ponto alto, mais duas de separação. Eu pulo um, dois, no terceiro, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro, faço meu ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro, faço meu ponto alto. E assim, pessoal, vou fazer pela carreira toda, tá? Aí depois eu venho com vocês para mostrar o bico que eu vou fazer. Opa! Cheguei aqui no finalzinho, ó. Um, dois, três. Na terceira correntinha, introduzo minha agulha. Puxo. E faço um baixíssimo. Agora, aqui, nós vamos começar a fazer o ponto para acabamento, ó. Eu vou introduzir minha agulha aqui. Vou puxar, vou fazer duas correntinhas. Dentro do espacinho, eu coloco mais dois pontos altos. Venho aqui no espacinho seguinte e faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, faço nesse espacinho que eu fiz o ponto baixo, dois pontos altos. Venho aqui, ó, no próximo espacinho e faço um ponto alto. Um, dois, três. Subo três correntinhas, dois pontos altos, vem aqui, ó, olha como vai ficando bonito, subo três correntinhas, vem aqui no mesmo espacinho, vem no espacinho seguinte, bem aqui no cantinho, faço. Olha, gente, que lindo que vai ficar. E esse vai ser todo o meu acabamento da parte de baixo da blusa. E da parte de cima também eu vou fazer assim. Tá bom, pessoal? Eu vou fazer o meu aqui, ó. Aí depois eu volto com vocês, tá bom? Aqui eu fiz errado. Peguei antes. Pega aqui, ó. Pra ficar todos iguaizinhos, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui. Na hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês. Daí eu vou fazer a parte de cima também junto com, pra vocês verem, né? Mas vai ser esse mesmo acabamentinho que eu vou colocar em cima. Inclusive nas alças, dos dois lados, assim a alcinha pra mim vai ficar mais grossinha, que eu prefiro, que eu uso com sutiã. Então eu gosto. Gente, daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá bom? Tô terminando aqui, ó, gente. Vem aqui, ó, introduz a agulha, puxo e faço um baixíssimo. Corto minha linha, dou um nozinho. E agora aqui, ó, eu vou puxar essa linha aqui pro lado de dentro. Faço mais outro nozinho.
Aperto bem, ó. Vou introduzir aqui minha agulha, vou puxar a linha de novo e vou fazer outro nozinho. Agora eu posso cortar aqui rente, ou também posso passar aqui esse restinho por dentro, ó. Pronto, ó. Tá vendo? Olha que lindo que ficou, gente. Olha. Agora nós vamos fazer essa parte daqui, ó. Tá? Olha, pessoal, já fiz aqui, ó. De um lado de uma cava. Já fiz o pontinho. Agora eu vou fazer aqui no decote e vou fazer embaixo desse braço aqui que eu não fiz ainda, que eu vou mostrar pra vocês. A gente vai introduzir a agulha aqui num ponto qualquer, eu começo sempre bem embaixo do braço. Vou fazer o meu nozinho. E aqui, ó, a gente vai esconder todas essas linhas aqui. Puxo, faço. Aqui, gente, eu vou fazer só com duas correntinhas, viu? Lá embaixo eu fiz com três. E aqui eu vou fazer com duas, ó. Introduzo a agulha, faço um ponto alto, faço o segundo ponto alto. Vem aqui, ó, introduzo a agulha no ponto seguinte, faço um ponto baixo. Faço duas correntinhas. Volto aqui, faço dois pontos altos. Vem aqui, ó, no ponto seguinte, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Aqui, gente, a gente tem que colocando para trás aqui esses nozinhos, ó. Pra ir escondendo. Duas correntinhas, venho aqui, ó. Dois pontos altos. Venho no próximo ponto aqui, faço um ponto baixo. Duas correntinhas. Dois pontos altos, venho aqui, ó, no próximo ponto e faço um ponto baixo. Ó, e com isso a gente vai escondendo todos os nozinhos, ó. E os fios também, o que ficar depois por trás a gente vai cortar. Venho aqui, ó, no próximo ponto e faço um ponto baixo. Duas correntinhas, introduzo a agulha no mesmo lugar, faço dois pontos altos, vou pro próximo ponto seguinte, faço um ponto baixo. Venho aqui pro próximo ponto e faço um ponto baixo, ó. E aqui depois a gente vai enfiando, vai puxando aqui por trás, ó. E os nozinhos vão ficando todos lá, ó. Nem aparece pro lado de cá. Segurar essa linha branca pra cá. Venho aqui, ó, no próximo ponto e faço um ponto baixo. Tá vendo, pessoal, como a gente vai escondendo tudo?
E assim, ó, a gente vai pondo os fios aqui tudo por trás, ó. Depois nem por trás quase aparece. Aí você vai cortando só o que fica mais soltinho assim. Duas correntinhas. Dois pontos altos. Venho aqui no seguinte, faço um ponto baixo. Tem um querendo entrar onde não é. Aonde fica os fiozinhos é o que dá mais trabalho. O restante não dá tanto trabalho. Aqui, ó, depois eu vou, ó, tá vendo como escondeu bastante? Agora que depois a gente corta esses que ficaram. Gente, e assim eu vou fazer por toda a volta aqui do braço. Vou fazer a volta do decote, tudo igual. E aí, a hora que eu tiver finalizada a minha blusinha, eu volto com vocês, tá bom? Até lá. Gente, ó, terminada a minha blusinha. Olha que lindo que ficou. Olha a alcinha, como que ficou larguinha, ó. Dá pra usar com sutiã a parte de trás. Gente, eu amei o resultado. Quem gostou, por favor, deixa um joinha aí pra mim, tá? Quem não é inscrito no canal, se inscrevam. Não esqueçam de ativar o sininho, que daí quando eu postar a nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? Até lá então, eu agradeço a atenção de todos e agradeço a Deus também por mais essa aula. Fiquem com Deus, Deus abençoe vocês e as famílias. Um beijo e até a próxima.